vídeo de hoje. Os canadenses têm muitos costumes e hábitos estranhos para nós brasileiros, então... Gente, vocês sabiam que tem canadense que lava tênis da rua aqui? Dentro da máquina de lavar louças? É um jeito de viver bem diferente do canadense pro brasileiro, né? O canadense, eles não passam roupa de meia só para completar o outfit, entendeu? E muita gente não toma banho. Oh, I'm sorry. Tá vindo alguém pra eu segurar a porta? A questão é o seguinte, estou aqui retirando a minha louça limpíssima da máquina de lavar louça. Lembrei de um costume canadense horrível e eu pensei, canadenses têm muitos costumes e hábitos estranhos para nós brasileiros. Então, cheguei à conclusão que vou gravar um vídeo só compartilhando para vocês isso. Mas também, por que você tá dentro da máquina de lavar louça começando o vídeo assim? Gente, vocês sabiam que tem canadense que lava tênis da rua aqui? Dentro da máquina de lavar louças? Já vou avisando, se preparem que vai ter muita coisa estranha nesse vídeo. Eu juro que eu não conheço ninguém aqui do Canadá que faz isso, mas eu já ouvi muito falar que os canadenses fazem isso. E aí eu fui pesquisar. E, gente, tem no YouTube como lavar tênis dentro da máquina de lavar louças. Me deu, assim, uma coisa que voltou. E aí eu fui ler os comentários. E aí, assim, tem bastante gente também falando, tipo, não faça isso. Mas também tem gente falando assim, ó. É só você tirar o poop do seu cachorro. Sabe o que é poop? Do tênis. E não tem problema, porque a máquina de lavar louça, ela foi feita pra sair limpa, pra desinfetar ela própria, sabe? Autolimpante. Então não tem nenhum problema colocar tênis. Gente, a hora que eu li isso, e ao mesmo tempo, eu também li um comentário que era assim. É por isso que você não pode sair por aí comendo na casa de qualquer pessoa, né? Se preparem pra ouvir muita coisa estranha no vídeo de hoje, tá? E eu quero saber a opinião de vocês em cada um desses hábitos. Então, ó, já vai pegando aí o papel e a caneta, já vai anotando comentário pra no final do vídeo deixar aqui embaixo pra mim. E se você é novo no canal, lembra de se inscrever aqui no meu canal do YouTube, porque isso me ajuda muito aqui no meu trabalho. Então, bora seguir com esses hábitos canadenses estranhos. E eu espero que eu não passe mal até o final desse vídeo, porque, gente... Lava tênis na máquina de lavar louça, cara, aí não dá! Vocês sabem, quem tá aqui no canal há mais tempo sabe que passa um tempinho, a gente tá, estamos sem fazer nada, a gente já começa a trocar a mobília do nosso apartamento de lugar, né? Então aqui vocês já podem reparar que voltamos a ter esse rack da TV. Antes a gente tava usando isso aqui de sapateira lá na entrada, e agora estamos sem cadeira na mesa, que a gente ainda vai comprar, mas estamos usando o banquinho aqui no quarto. Agora eu voltei a ter quarto, um cantinho bem legal. Adorei. Mas tô falando isso porque eu vou visitar o meu excelentíssimo lá no cantinho dele, porque eu preciso mostrar uma coisa pra vocês. Oi, licença? Posso entrar no seu escritório? Um costume muito canadense é que eles não entram de sapato dentro de casa. É muito comum você ver isso aqui, ó, na frente de todas as casas, porque ninguém entra de sapato. Aí fica a ironia, né? A gente também não entra de sapato em casa, mas aí eles vão lá e me colocam tênis pra lavar dentro da máquina de lavar louças. Aí não dá. Achei uma falta de respeito comigo, entendeu? E eu não sei se vocês sabem, mas o Canadá, ele foi colonizado pelos britânicos, né? Então eu não sei se vocês já ouviram falar alguma vez em pontualidade britânica, que tem essa coisa de chegar no horário. Essa dica aí é pra você que tá vindo pro Canadá, quem sabe vai conseguir uma entrevista de emprego ou um encontro com uma amiga, com um boy. Canadenses são pontuais. Mas uma coisa aqui que é bem estranha... Estranha, é respeitoso, né? Mas até demais, eu acho. Você, sei lá, um serviço, por exemplo, um corretor imobiliário, sei lá, ele vem visitar a sua casa ou marcou com você, sei lá, às 3 horas. Às 2h50 ele vai estar lá estacionado na frente da sua casa, esperando às 3 horas para 3 em ponto. Guindom! Bater a companhia da sua casa. É um jeito de viver bem diferente do canadense pro brasileiro, né? Outro costume que, na verdade, ele é bem polêmico, envolve isso aqui. Aqui é muito comum você ver gente com roupa amassada saindo pela rua. Se fosse eu, se a minha mãe me visse saindo com as blusas que eu saio aqui, ela ia fazer eu voltar, passar minha roupa antes de eu sair. Mas aqui, gente, cultura canadense, sejam bem-vindos. Como aqui eles usam muito a máquina de secar a roupa, sai quentinho. Então, se você
pegar a roupa daqui assim que sair, vai estar quentinho. Então você dá uma dobradinha assim, ó, uma passadinha, ela não fica tão amarrotada. E é isso que a gente faz, entendeu? O canadense, eles não passam roupa. Me digam qual a opinião de vocês em relação a isso. Vocês são time que não pode sair com a roupa amassada? Eu sou do time praticidade que não passa roupa, não. Tô trazendo vocês comigo pra dar um rolê pela minha casa e contar essas histórias e costumes estranhos canadenses, né? Olha a camiseta. Toda amassadinha. Essa aqui eu não tirei quente da máquina. Mas é assim, gente. Vivendo e aprendendo. Outra coisa que eu queria falar sobre a roupa ainda, sobre moda em geral, sobre as roupas que os canadenses usam. Gente, vocês provavelmente sabem que aqui no Canadá é muito comum você usar a roupa que você quiser e ninguém ligar. Você pode sair com um abajur na cabeça que ninguém vai te olhar torto, assim. Pode usar a roupa que você quiser, ninguém vai te julgar. Que é muito bom, né? Eu gosto muito disso. Mas, por outro lado, eu já acho que começa a ser engraçado, sabe? Principalmente se você tá vindo do Brasil, que a gente gosta de sair mais arrumado. Sei lá, a gente vai no shopping, a gente já bota uma roupa mais chique, entendeu? Ah, vou passear no shopping, não vou de qualquer jeito. E aí, aqui, gente, aqui é muito comum, vou deixar aí na tela pra vocês, vocês verem gente andando de chinelo e meia. Não sei como é que vocês chamam essa sandalinha. Eu chamo de sandalinha de Jesus, que é 100% canadense. Devem ter sido eles que inventaram. Não, isso aí eu tô brincando. Mas, assim, é muito canadense e eles ainda usam de meia só pra completar o outfit, entendeu? Tipo, ah, pra ir na padaria, ok. Mas, gente, vocês sabem que eu trabalho em restaurante, né? De um restaurante italiano. Sempre vão assim. Sempre vão assim. E moletom. É o outfit que eles mais gostam. Aproveitando o papo polêmico, diretamente do banheiro também, pra falar sobre banho. E, assim, no último vídeo eu até falei pra vocês que só estando aqui pra saber o quanto as pessoas aqui são fedidas. E muita gente não toma banho. Mas tem outra coisa, mais um fato curioso sobre essa história do banho. É que aqui eu já ouvi muita história de babá que cuida de criança, assim, canadense. A história é a seguinte: se a criança passou o dia inteiro brincando no parquinho, se sujando um monte, rola no chão e joga na pedra, na grama. Sabe aquele dia que a criança volta assim, ó, cinza de tanto pó, tanta sujeira? Então, aí a mãe fala pra babá, não precisa dar banho, que pode só pegar um lencinho umedecido, passar assim, ó, e o banho tá dado. 3, 4 dias sem tomar banho, só se limpando com lencinho umedecido. Ai, gente, sério. Eu acabei de ver um raio caindo bem aqui, porque se vocês olharem pra cá, parece que tá chovendo, tá um super vento de como tá vindo uma trovoada. Mas se você olhar pra cá, gente, tá tudo lindo. E aí, vamos arriscar? Ir pra academia? Lá tá céu azul. Tá aberto. Então, tipo, bem pra cá, assim? Mostrei. Então bora. Outra coisa que nem é muito um hábito, né? Mas pode tirar vocês de passar uma vergonhinha, sabe? Aqui no Parabéns, quando eles cantam Happy Birthday to you, eles não batem palma. Então não é Happy Birthday to you. Gente, não faça isso. Parece funeral. Parece funeral, né? Todo mundo só cantando. Às vezes eu vejo, tipo, gente no restaurante lá, isso sempre acontece. Eu vejo, assim, uma família de canadenses e aí uma pessoa que dá pra ver que ela não tem um inglês bom, ou seja, ela não é canadense, e só ela batendo palma, assim, ó. Você tá passando vergonha. Já fica aí a dica pra vocês. Eu acho que a gente vai adiar só um pouquinho a nossa ida pra academia. Ai, meu Deus, tá chovendo aqui dentro. Ou faça sol, eu ainda continuo apaixonada pelo meu bairro. E o agradecimento especial desse vídeo vai pro pessoal da Vancouver Home, que me colocou assim, ó, na melhor região, no melhor bairro que eu poderia morar. Pra quem não sabe ou ainda não conhece, a Vancouver Home é uma empresa de housing que te ajuda a encontrar o seu apartamento ou casa aqui no Canadá enquanto você ainda está no Brasil, pra você ter ainda mais segurança na hora de alugar o seu imóvel aqui. E se você, por um acaso, tá se perguntando, mas Tani, como assim? Ainda do Brasil? Calma, que eu
vou te explicar. O primeiro passo é entrar em contato com a Van Suite Home e agendar a sua consultoria inicial, onde eles vão te explicar como funcionam os aluguéis por aqui e entender o seu perfil de imóvel. Depois disso, eles vão te mandar algumas opções e você escolhe a sua preferida e que você quer que a equipe visite. E se você gostar, a equipe Van Suite Home já faz toda a aplicação para você, ajuda com as dicas e assessoria. Depois do contrato assinado, é só chegar no Canadá, tirando onda e aproveitando a sua casa ou apartamento. Eu costumo dizer que esse é um serviço essencial, porque só quem já alugou um imóvel sozinho sabe o perrengue que isso pode ser. Então, ó, pra você dar o primeiro passo, pra quem tá aqui nesse vídeo, a Van Suite Home tá disponibilizando a primeira call gratuita, só para os meus seguidores. Então, eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês já agendarem essa primeira call e garantirem aí o seu imóvel no Canadá com muito mais segurança. I've been on the road, I've been doing shows. Now we in steak, remember sleeping on the floor. Stealing at the gas station when the time's cold. Gente, só queria mostrar mais uma curiosidade nesse vídeo, que aqui tem um negocinho pra você colocar seu tênis, pra você não usar o mesmo tênis que você vem da rua na academia. Tem ali, tem uma plaquinha falando pra você trocar, não usar o tênis. No inverno todo mundo faz, porque senão fica com lama da academia. Mas assim, no verão, quando não tem neve na rua, a galera não respeita não. Voltamos da academia. Tava um solzão, aqueles assim, ó, pronto pra ir pra praia, fazer uma farofada na praia. Vocês já ouviram essa expressão? Que é sobre isso que eu vou falar agora. Aqui no Brasil é muito normal, eu usava muito essa frase, né? Levar tudo pra praia, levar um sanduíche, levar comida pra não ter que gastar na praia. A gente chama de farofar, né? E aí um hábito canadense, só pra esfregar na nossa cara assim. Eu acho que isso é muito cultural, né? Porque no Brasil a gente tem muito vendedor ambulante, tem muito restaurante de frente pra praia. E aqui, por mais que você vá numa praia de lago, por exemplo, que é muito comum, ou mesmo em Vancouver, que tem praia de verdade com mar, não tem muito restaurante na frente da praia. Então, um hábito canadense que eles fazem, e eu já fiz, é realmente fazer aquela farofada, levar churrasqueira pro parque, acampamento, levar tudo que é possível, família inteira, passa o dia inteiro no parque. E é um hábito canadense de aproveitar o verão, mas que é só pra esfregar na nossa cara, né? Que a gente fala de farofar no Brasil. E aqui é tipo só um costume deles muito normal que todo mundo faz. Falando sobre comida e marmitas também, eu mesma no Brasil eu era muito marmiteira, eu era aquela marmiteira assim, ó, levava comida fitness pro trabalho, sem problema algum, sempre fiz isso na faculdade, até no ensino médio, tá? Eu levava mingau de aveia no colégio. Uma coisa que é estranha sobre esse negócio de trazer marmitas é que, pelo menos na minha experiência, quando eu trabalhei num escritório canadense aqui, os canadenses, eles não param pra comer a marmita. Todo mundo comia na mesa. Então assim, aqui tá o computador, tá trabalhando, pega a marmita na frente do computador, continua trabalhando e comendo. Eles não sabem parar. Cara, eles têm 30 ou 15 minutos de intervalo, sabe? E é um costume mesmo. Mais uma coisa sobre alimentação é que isso aí eu mesmo nunca vou me adaptar. Que é tomar leite, um copo de leite durante as refeições. De vez em quando vai criança lá no restaurante, e aí as crianças pedem uma pasta pra comer, um macarrão, e acompanhado de um copo de leite gelado. Deixa aí nem comentários pra isso. Eu não tomo nem leite, imagina junto com a comida. Ó, outros hábitos que Brasil vence do Canadá, 100%. Eu sou muito mais time Brasil. No Brasil, quando a gente quer tomar um cafezinho, a gente senta, toma um cafezinho com calma, que às vezes até come uma coisinha gostosa junta. Aqui, tomar um cafezinho é passar no Tim Hortons, passar no Starbucks e sair caminhando aí com um copo de café na mão. Sem contar que aqui eles jantam entre 5 horas, 6 horas da noite, né? Enquanto eu aqui, na minha rotina que eu levo atualmente, eu vou jantar lá pelas 11 horas da noite. Mas uma pequena diferença aí, mas tem várias outras coisas, gente. Por exemplo, já fica aí no ar pra quem tá vindo aqui pro Canadá, você vai passar por uma escada, nem que ela seja escada normal, uma escadaria ou uma escada rolante, pelo amor de Deus, fica no lado direito, tá? É meio que uma falta de educação você ficar plantado na esquerda, sabe? Tem gente que quer passar. Joga a bunda pra direita e deixa o corredor livre da esquerda pra galera passar. E agora eu acho que é o hábito canadense mais esquisito, que eu acho que, assim, menos faz sentido, mas que é o mais famoso, no caso. Porque os canadenses aqui, eles são muito educados. Até chamei o meu querido ator. Hector, vem pra cena, Hector. Que é o seguinte, estou aqui caminhando lindamente. Hector, esbarra em mim. Estou caminhando. O Hector que esbarrou em mim. O que um canadense faria? Um lapso!
Sorry. A questão é que se alguém bate no canadense, se alguém esbarra nele e a culpa é da outra pessoa, quem pede desculpa é ele mesmo. Eles são muito educados, chega a ser assim, chato, sabe? Tipo, nem a culpa dele, por que ele tá pedindo desculpa? Mas é isso, eles são muito famosos por sempre pedirem desculpa. E também tem outro meme que muita gente faz piada, é porque eles são muito gentis. Então, canadense são extremamente educados e gentis. E aí, quando você está saindo de um estabelecimento ou entrando num estabelecimento, sei que aqui é a porta, tá? Aí ele vai fechar a porta, ele olha pra trás, tá vindo alguém, tá vindo alguém, tá vindo alguém pra eu segurar a porta, não tá vindo ninguém pra eu segurar, ah, então eu posso fechar. Se tiver alguém, tipo, ó, 10 metros vindo, ele vai ficar segurando, assim, tipo, pode entrar, eu seguro pra você. Eles são extremamente gentis. Chega a ser estranho de ver, tipo, você tá distraído, assim, mas na verdade eu tenho uma pessoa lá na frente que ele tá te esperando, olhando pra você, esperando você passar, porque ele tá lá segurando a porta, sabe? Isso é uma coisa que a gente vê na vida real. Todo dia a gente vai pra academia, a gente passa por isso, todo santo dia. E agora eu acho que é o mais esquisito e chega até a ser um pouco triste, tá? Eu entendo, assim, o lado de muitos brasileiros e pais que querem que os seus filhos cresçam aqui no Canadá, que tem muita segurança, mais oportunidades. Com certeza, eu concordo com tudo isso. Mas nessa história tem uma coisa muito triste, que são as festas infantis canadenses. Gente, festa de criança no Brasil é assim, melhor coisa do mundo. Tem brigadeiro, tem coxinha, tudo de açúcar que puder existir, bolo de brigadeiro, tudo que tem direito, tudo que contém açúcar. É uma memória afetiva, é uma coisa brasileira que a gente tem. Aqui no Canadá, gente, as festas infantis, elas são muito diferentes. Sem contar que aqui tem hora de chegada e hora de saída, hora pra acabar a festa. Não vou nem entrar muito nessa parte, mas a comida que eles servem, gente, eu até peguei umas fotos pra colocar aqui pra vocês. Eles são muito saudáveis. É cenoura, pepino, aí eles colocam com hummus, sabe, aquele cremezinho de grão de bico, frutinhas, assim. Como que compara uma festa infantil canadense com uma festa infantil de criança brasileira? Não tem como. Então, assim, eu acho um pouco triste uma pessoa crescer e não ter essa memória afetiva de festa infantil cheia de brigadeiro, de bolo, aquela bagunça brasileira, sabe? Mas em nenhum momento eu tô falando que não compensa morar no Canadá e crescer no Canadá, né? Quem diria eu? Isso é um sonho bem distante. Realmente espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. Eu me diverti muito gravando, comparando aí algumas situações, curiosidades, diferenças e hábitos de Brasil e Canadá, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrem de deixar aqui nos comentários a opinião de vocês. Quero saber se com tal coisa vocês concordam. Isso aqui devia ser igual no Brasil ou isso aí no Canadá eu nunca vou entender. Quero saber a opinião de vocês, tá? Então deixar aqui nos comentários pra gente ir conversando. E também lembrem de aproveitar essa oportunidade com a Van Sweet Home de marcar a sua call gratuita. Olha, por pouco tempo, então aproveitem, vai estar aqui na descrição. E eu também peço pra vocês ajudarem aqui no canal, se inscrever no canal e deixar o like, porque isso apoia muito meu trabalho por aqui. E também lembrando de me seguir lá no Instagram, @tamicadori, pra acompanhar tudo em tempo real. Espero que vocês tenham gostado de coração. Um beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!